ferva água que é pra fazer uma sopa quente. Ele meteu um bocado de tudo que é decente, que é pra ver se melhora a cegueira dessa gente, que é de entristecer. Botaram na ideia dessa gente. Foi veneno que congelasse o coração. Ferva água e prepare com zelo uma sopa quente pra quebrar a maldição. Dentro da terra, há uma força, há uma força dentro de nós, há uma força, sempre haverá. Terra.